Fala moçada, professor Lauris na área, tudo beleza com vocês? Gente, continuando, né? Vamos lá. É tema de esferas ainda sólidos, só que hoje nós vamos trabalhar a questão de volume das esferas, né? Capacidade. Esfera, quero colocar, por exemplo, né, determinada água, areia, enfim, para entender um pouco de quanto cabe dentro de uma esfera. Esse quanto cabe é capacidade, né? Seria, por exemplo, a questão do volume. Gente, quando você fala, por exemplo, em volume, é uma fórmula, tá? Então, para o nosso tema de hoje, nós temos, por exemplo, o tema de volume de uma esfera, também chamado de capacidade, tá? E para encontrar esse volume, é simplesmente uma fórmula, tá, gente? Simplesmente uma fórmula. Então, o volume da esfera relacionado com o valor do π, sempre o π você tem lá relacionado à parte de circunferência, círculo, né, e raio também. Então, o volume da esfera, deixa eu desenhar para você uma esfera, tá? Como é uma esfera, a figura ela é em três dimensões, então, por exemplo, já mostrando aqui para vocês o círculo máximo da figura, né? Então, veja que aqui você tem o raio dessa esfera aqui, ó. Aqui você tem, por exemplo, o valor do raio, né? E para encontrar a capacidade, então, quero encher de algo dentro, né? Quanto cabe dentro, esse volume fica assim, ó. Volume da esfera é equivalente a 4 terços de πr elevado ao cubo. Essa é a fórmula. Então, basicamente, a nossa aula de hoje vai girar em torno, pessoal, desse formulário aqui, ó, tá? Capacidade 4 terços de πr elevado ao cubo, tá? Onde nessa fórmula o r está relacionado ao raio, sempre, né, quando você fala, por exemplo, numa esfera, o raio ele vem automaticamente junto com a esfera, tá? Lembrando que o π ele é aquele número que está sempre também relacionado, isso na geometria, com os valores circulares, né? Com as áreas de círculo, o comprimento de circunferência e também aqui a questão então do volume, né? Da capacidade, por exemplo, aqui das esferas, tá? Então tudo que você tem relacionado com o π, gente, é algo com informações circulares, beleza? Bom, então assim, ó. Na questão que nós temos aqui na figura agora, observe a representação de uma bola a seguir, cujo formato é uma esfera. Então, uma questão de uma esfera, tá? Então, já notem que na aula passada, nós já trabalhamos um pouco aí de superfície esférica. Então, com relação à esfera, gente, olha, com a fórmula do volume e com a fórmula da superfície esférica da aula anterior, bom, fica bem simples de você resolver qualquer tipo de questão, tá? No mais é o quê? Interpretação. Fazer a figura, encontrar os elementos, para que daí você encontre ou determine qual é o comando da questão. Então, veja, nós temos uma esfera, que é uma bola, né? Uma bolinha aí de brincar na praia. Considerando que o raio mede 9 centímetros, o volume do sólido em centímetros cúbicos é equivalente a... Então, notem, gente, é simplesmente uma aplicação de fórmula, né? Então, observando, por exemplo, essa questão, o que acontece aqui, ó, esse raio da esfera aqui é equivalente ao valor de 9 centímetros, raio equivalente a 9 centímetros. Pergunta, qual é a capacidade, né? Qual é o volume? Então, já aproveitando que eu tenho essa figura aqui para a gente resolver, nós temos assim, ó, o volume vai ser equivalente a 4 terços de, por exemplo, π, o raio você coloca o valor, então, de 9 elevado ao cubo. O grande problema aqui, gente, é essa continha básica, né? De, por exemplo, essas potenciações aí. Ok? Bom, então aqui, resolvendo essa conta, este volume ele vai ser equivalente ao valor, então, de 4 multiplicado por π. Esse 9 elevado ao cubo é o 9 multiplicado por 9 multiplicado por 9. Lembra disso? 9 multiplicado por 9 multiplicado por 9. Tá? Então aqui você tem, por exemplo, aqui 9, 9, 9. Aqui você tem, por exemplo, o valor de 729 divididos pelo número 3, tá? Então, o volume vai ser equivalente a... Agora, 729 dividido por 3, vamos simplificar isso aqui? Simplifica, simplifica, você vai ter, por exemplo, o número 243, tá?
243. Aí você faz a multiplicação, tá? Multiplicação então de 4π por 243. Lembre-se, fazendo a multiplicação aí, você vai encontrar o valor do volume. E não esquece que nesse caso o volume ele está em o quê? Centímetros elevado ao cubo, tá? Lembre-se, capacidade é sempre volume. E volume você coloca sempre a unidade ao cubo, tá? Essa vai sempre a ideia. Então essa resposta é simplesmente uma aplicação de fórmula, tá, gente? Com a ferramenta na mão de fórmula de volume e fórmula de área ou de superfície, gente, agora é simplesmente, né, dar uma estudada, uma verificada na questão e verificar o que ele está pedindo, né? Só aplicação de fórmula. Olha a próxima situação aqui, ó. O que ele pede para nós é dobrando o valor então do raio. Tá? Então, caso você dobre o valor então do raio, o que que acontece, por exemplo, com o volume dessa esfera? Então, agora vamos dobrar o valor do raio e comparar os volumes. Na mesma situação, não pense assim de, se dobrou o raio, vai dobrar o volume. Lá na parte lá de áreas, pessoal, eu te mostrei que, por exemplo, não acontecia isso, né? Quando você dobra, por exemplo, o valor do raio, não dobrava automaticamente a área. E o volume que acontece, então atribua valores, né? Então, para que você tenha conclusões concretas, tá, gente? Não faça induções, não... Vamos fazer conta. Afinal, lembre-se, matemática é uma ciência exata. Então, vamos criar duas situações. Então, ele quer que você dobre o raio de uma esfera. Então, bora fazer o seguinte. Vamos, então, criar uma esfera pequena, tá? E vamos criar, por exemplo, uma esfera grande. E a partir daqui vamos fazer o quê, gente? Vamos comparar, né? Vamos comparar. Então, por exemplo, na esfera pequena, olha, nessa esfera pequena, vamos criar então uma esfera de raio unitário, né? Se você quiser, por exemplo, criar um raio um pouco maior, gente, fique à vontade, tá? Sempre vai valer a relação. Sempre vale a relação. Você pode fazer, são analogias, né? Então, analogamente pensando, vale também. Mas olha, fazer então um raio unitário, que é uma forma legal e simples de a gente fazer a comparação, né? Porque multiplicar pelo número 1 é muito mais fácil. Nós temos também, então, aqui uma outra esfera, um pouco maior, tá? E essa esfera aqui, segundo a proposta da questão, nós temos que fazer o quê? Nós temos que dobrar o raio. Então, quando você faz o dobro de 1... aqui você vai ter, por exemplo, o raio equivalente ao número 2, tá? Então, o próximo passo agora é calcular o volume. De quem? Dessa esfera e daquela esfera. E depois tirar a conclusão de o que está acontecendo, né, com os valores, então, de volumes, né? Bom, primeiro volume aqui. Volume, a fórmula nós tínhamos aqui em cima, ó, V de volume, fórmula 4 terços de πr elevado, então, ao cubo. Vou deixar registrado aqui em cima, tá? Para que a gente já consiga já colocar os valores direto nessa fórmula, tá? Então, aqui o volume é igual a 4 terços, 4 sobre 3, pi. O raio é equivalente ao número 1 elevado ao cubo. 1 elevado ao cubo. Bom, o número 1 elevado a qualquer elemento vai dar 1. Logo, o volume ele vai ser equivalente ao valor, então, de 4 pi sobre 3, 4π sobre 3. Bom, multiplicado por 1 é o próprio valor, né? E vamos agora para a esfera maior. Na esfera maior, o volume vai ser equivalente ao valor, então, de 4 terços de pi. Agora, esse raio você leva, por exemplo, ao cubo, né? Raio 2 elevado ao cubo. Logo, por exemplo, este volume aqui, pessoal, esse volume vai ser equivalente a 4 terços de pi. 2 elevado ao cubo, que acontece aqui, ó, é equivalente ao número 8. Vou parar por aqui, pessoal, porque você pode fazer a comparação, né? No primeiro volume, 4π sobre 3. O segundo volume é o 4π sobre 3, que é o valor anterior, só que multiplicado por 8, né? Então, quando você dobra, por exemplo, o raio de uma esfera, o que que acontece com a capacidade, gente? Acontece, por exemplo, um aumento. Só que em 8 vezes, tá? Então é um aumento muito maior. Porque como você está aumentando o raio de 2, está aumentando de 2 elevado ao cubo. 2 elevado ao cubo é 8. Então, aumentar um pouquinho só o raio, não quer dizer que vai dobrar, né? Então, dobrei o raio, você, na verdade, multiplicou essa capacidade por 8. Essa é a conclusão. Então, caso você queira tirar conclusões em dobrar, triplicar essas questões de raio, né, gente? Não crie situações ou não faça induções. Simplesmente você faz cálculo e faça a comparação. Crie duas situações
E a partir de lá você consegue tirar conclusões. Entendido? Beleza? E mais uma atividade agora com modificações de esferas, tá? Então, por exemplo, agora na próxima questão, a última, uma esfera de plástico de 2 centímetros, então, de raio, ele é colocado, então, num congelador. E após um tempo, ele acumula uma camada de gelo de espessura de 2 centímetros, mantendo a forma esférica. Pergunta, calcule o volume do gelo acumulado, tá? Então a ideia é o seguinte, eu vou até aproveitar, pessoal, a figura aqui, porque ele fala sobre uma esfera de raio equivalente a 2, né? Uma esfera de raio equivalente a 2. Então, por exemplo, nós podemos utilizar essa mesma esfera que eu utilizei no exemplo anterior. Então aqui você tem uma esfera de raio, por exemplo, 2 centímetros, né? O que aconteceu, gente? Eu coloquei então essa esfera num congelador, né? Num congelador, num freezer, e houve um acúmulo de gelo. Então houve um acúmulo de gelo e essa esfera, ela manteve o formato aqui também de uma esfera, tá? Manteve o formato de esfera. Só que o que acontece, gente? Acontece que, por exemplo, a espessura de gelo aqui, ó, essa espessura é equivalente a 2 centímetros, né? Essa espessura de gelo aqui, ó. Então veja, é uma esfera de plástico, 2 centímetros ali de raio, colocada no congelador. Após um tempo, o que acontece? Há uma camada de gelo de espessura, por exemplo, 2 centímetros. Então essa nova esfera, se você for observar, essa nova esfera aqui, ó, ela vai ter um raio equivalente a quanto? 4 centímetros. Pergunta, calcule o volume de gelo que foi acumulado. Então a pergunta é encontrar quanto que vale este volume em gelo que foi acumulado então no congelador. Qual é a ideia, gente? Nós já vimos de várias aulas aí atrás, calculando sempre diferenças, né? Para encontrar, por exemplo, o volume do tronco, do cone, enfim. Então, da mesma forma, para você encontrar esse volume do gelo que foi, né, acumulado, você vai encontrar, então, determinar o volume da esfera grande, de raio 4 centímetros, menos o volume da esfera pequena, que era aquele plástico colocado no congelador. Essa diferença de volumes é o volume do gelo, tá? Então agora, vamos então, aqui você vai ter então o volume de quem? O volume do pequeno, ó. Volume então VP de pequeno, que nós já temos aqui, né? Que é equivalente ao valor então de 4π multiplicado por 8 sobre 3, né? Que dá para fazer mais uma etapa aqui, ó. Volume do pequeno, da esfera pequenininha, ela vai ser equivalente então a 8 multiplicado por 4 fica 32π sobre 3 centímetros do tipo aqui cúbico, né? E o volume da esfera grande agora, chamar então de VG, ou volume da grande, vamos calcular então o volume de uma esfera que tenha, por exemplo, um raio equivalente a 4 centímetros, que é o 2 mais o 2 de espessura que houve o aumento, né? Então você vai ter assim, ó, 4π multiplicado por 4 elevado ao cubo sobre o número 3. Então o volume aqui desse grande vai ser equivalente a 4π. Esse 4 elevado ao cubo, gente, não é 4 multiplicado por 3. É 4 multiplicado por 4 multiplicado por 4, né? 3 vezes. 4 multiplicado por 4 fica 16, que multiplicado por 4 você tem, por exemplo, aqui, ó, 64, né? Sobre o número, por exemplo, 3. Bom, o volume desse grande aqui, ó, volume desse grande, VG, ele vai ser equivalente, então, o valor de 64, pessoal, multiplicado por 4, 256π, sobre o número 3, aqui, ó, centímetros cúbicos. Para encontrar, então, essa espessura de gelo que foi criada, né, nesse congelador, nada mais é do que uma conta agora do que de subtração. Uma diferença, então, aqui, ó, o volume aqui do gelo, você vai então calcular como diferenças 256π terços menos o 32π terços, né? Então essa diferença vai te dar, por exemplo, essa espessura, né? Essa capacidade do gelo que foi formado aí. Então o valor de 256 menos o 32, nós temos, por exemplo, o número 224, né? 224π sobre o valor de 3. 224 é então π sobre o valor de 3,
né? Então, não esqueçam da unidade, né? Então, como é capacidade? Centímetros cúbicos. Centímetros cúbicos, tá? Então, essa é a capacidade, então, daquela parte de gelo que houve a questão, então, do aumento, tá certo? Entendido, gente? Beleza? Então, tá aí. Você agora com a fórmula em mãos, restante a interpretação. Gente, nós conversamos num próximo encontro. Até lá, gente. Abraço.